Vai lá, vamos pro teste do barquinho. Gira, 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 gira. Eu já girei bastante, hein? É, daí solta bem devagar, solta na ponta aqui, ó, da bacia, pra ver se ele vai pra frente. Ó. Isso! Eu acho que eu fui mais que E você. você conseguiu! A nossa bacia é um pouco pequena, né? Se fosse maior, seria mais interessante. Mas a gente não tem uma bacia grande, né? Ó, é a avó que tem. É, tenta fazer de novo. Você conseguiu, filho! Um, dois, três e... Deixa eu encontrar uma bacia diferente. Espera aí, solta bem na beiradinha, solta os dois juntos. Vai. É isso. Agora vamos testar aqui fora. Encontramos uma bacia maior, né, Henrique? Que é do vô. É. Vai lá. Tem que girar. Bastante. É. Ali, em vez de um palito, a gente coloca dois juntos. A mãe tinha colocado um só. Gira, gira, gira. Deu? Eu acho que sim. Vai lá. Vai, Gaba. Vai de novo lá, filho. Uhum.